Todas as formas de doença, all forms of diseases, tem origem na culpa da mente. Starts on the mind, on guilt. Como conceber um corpo saudável? How to conceive a healthy body? Se ele mesmo é um sintoma da culpa da mente? If the body itself is a symptom of the guilt, da mente doente. Of a sick mind. Yeah, you have to let go of the goal or the objective of a healthy body. Abrir mão desse do objetivo de um corpo saudável. It would be like me saying. Seria como eu dizer. I want a healthy remote control. Eu quero um controle remoto saudável. What does that mean? O que isso significa? How could you tell if como it's healthy or sick? Como que você pode dizer se tem saúde ou doença take it aqui? Apart. The ego has made us believe that the body is real. Fez acreditar que o corpo é real. And it is subject to sickness and health. E tá sujeito à doença ou à saúde. But Jesus tells us that health is inner peace. Mas Jesus nos diz saúde é a paz interna. So let's use the example of Ramana Maharshi. Então vamos usar o exemplo do Ramana Maharshi. At the end of his life, he seemed to have a tumor. No final da vida dele, ele parecia ter um tumor. His body seemed to get very skinny. O corpo dele aparentemente ficou muito magro. But his state of mind was unchanged. Mas o estado mental dele, imutável. So really, he was healthy. Então realmente ele estava saudável. It's only the ego that would interpret that he was ill. Apenas o ego poderia interpretar que ele estava doente. Well, let's use the example of Jesus on the cross. Vamos ao exemplo de Jesus na cruz. Here is an enlightened being. Ali está um ser iluminado. Who has transcended the world completely. Que transcendeu o mundo completamente. And does not feel pain. Não sente dor. Or pleasure. Ou prazer. But some spikes are put into his arms and legs. Mas alguns pregos são colocados nas pernas e nos braços dele. And the blood is rolling down. E o sangue está correndo. Now, from the ego's perspective, Jesus looks very sick. Mas então, da perspectiva do ego, Jesus aparenta estar muito doente. Because sickness comes before death. Porque a doença vem antes da morte. But the state of mind transcends the appearances entirely. Mas o estado mental transcende as aparências totalmente. So there is a part in A Course in Miracles. Então tem uma parte no Curso em Milagres. Where Jesus says. Don't ask the Holy Spirit to heal the body. Não peça ao Espírito Santo para curar o corpo. Ask for the Holy Spirit to heal your perception of the body. Pede para que o Espírito Santo cure a tua percepção do corpo. And that means to begin to see the body's nothingness. E aí isso significa ver o corpo como nada. To the Holy Spirit, the body is just a symbol. Para o Espírito Santo, o corpo é só um símbolo. It's just a symbol among many other symbols. É um símbolo entre muitos outros. It doesn't have any special importance. Não tem nenhuma importância especial. Because it's not your home. Porque não é tua casa. But the ego wants you to believe that the body is your home. Mas o ego quer que você acredite que o corpo é a sua casa. Because then you can be afraid for your body. Porque daí você pode ter medo pelo seu temer pelo guilt. Seu corpo. Pode ter culpa. Like Armel was sharing, there is no doer. Como Armel estava falando, não existe ninguém para fazer nada. So you never incarnate into this world. Então você nunca encarna nesse mundo. That's another trick. Esse é um outro truque. Just another story, reincarnation. Uma outra história, reencarnação. Trying to explain the impossible. Tentar explicar o impossível. And never succeeding. Nunca tendo sucesso. Yeah. But if you are not that body. Mas se você não é o corpo. And have never been the body. E nunca foi esse corpo. Why would it matter if the body seemed to be sick or well? Por que importaria se o corpo parece estar doente ou bem? It's just another trick. É apenas um outro truque.